Apresento para vocês o maior sorteio mensal da história do canal. Em fevereiro, sortearemos simplesmente uma Alp Dragon Lore, a Alp mais lendária do CS, e mais 10 facas Lore, 2 Butterflies, 2 M9, 2 Karambits, 2 Baionetas e 2 Flip Knives. Esse sorteio está avaliado em mais de 84 mil reais. E para participar é muito simples, basta utilizar o novo cupom CALVO no CS. Go.net e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Os dois com 100 dólares que usando o cupom CALVO vai pra 135 e nós faz uma batalhona. Naquele jeitão cismado. Uma batalha do Murilo. Quem aí troca com o Murilo? La Sombra DJ, troco fácil com ele e ganho soberbo. Será que o soberbo vai ganhar? Vamos lá, vamos depositar aqui na conta do Murilo, 100 dólares. Aí a gente vai depositar 100 dólares na conta do La Sombra e depois a gente vai fazer a batalha. Depois da batalha, um vai ganhar, outro vai perder. E a gente vai colocar um chorinho de 100 dólares pra quem perder. Boa sorte pra nós. Sai dessa, é minha, deu ruim, troco com ele fácil, nunca tomei bait, maladeza do Goiás, Zé Tirozói. Ah lá, é meu, troca nada, aqui é o pré-batalha, irmão, aqui é o pré-batalha. E aí a gente vende 3 Brilliant, só que antes da Brilliant, dá pra nós agregar uma Win M4 e depois 2 Brilliant. A Win M4 tem que sair, tem que dar lugar pra Galaxy, aí dá. Boa sorte que venço mais sortudo. Foi. La Sombra na frente. Murilo malado chegou. Murilão ultrapassou. La Sombra na frente por pouco. E a batalha tá praticamente empatada. Agora vai ser decidida na Brilliantes. Hipnotic e Blood... Eita! La Sombra ganhou! E não ganhou pouco, não. La Sombra saiu com 225 dólares. Levou os 2 depósitos só pra ele, é. Praticamente isso, né? A gente vai botar tudo pro bolso. Aqui, profit é bolso. La Sombra tem 3 luvas, mas não tem nenhuma faca. Agora nós vamos pegar uma faca pra ele, né? Mano, essa Survival Forested Pet me agrada. Mas eu vou de paracorde pra ele. Paracorde. Esse daqui saiu estourado no norte. Eu vou solicitar... Olá, Sombra, eu vou solicitar tudo aqui. Enquanto eu vou fazendo lá o profit na conta do outro menino, você vai aceitando tudo, fechou? Essa batalha aqui foi good, hein, clã? Saiu até com faca. Ó, já tá chegando tudo aí. Vai aceitando, La Sombrex. Um agente de TR. Saiu com um agente de CT, um agente de TR, uma porrada de skin. Falou, olha o provérbio da Desert Eagle. Pra já. 96,7. Vai aceitando aí, La Sombra. Agora a gente tem um dever a fazer aqui na conta do Murilão, coitado. Perdeu a batalha, mas não vai sair sem nada não, irmão. Não vai sair sem nada não. Então agora é o seguinte. Como que era mesmo a ordem das caixas? É só a gente vir aqui ver a batalha. Essas primeiras 4 voltou 18 dólares. 2. Legal. 1. Não foi tão boa. 2. 4, 2, 1, 2. E fé. Essa daqui é ruim. No final das contas, ele saiu com quanto? 93. A gente depositou 100 pra ele, de Chorovski. Os dois saíram felizes no final das contas. Pra ele foi 100% lucro. Só pra gente igualar os 100 dólares, vamos lá. Abrir as caixas gratuitas dele pra ver se vem alguma coisinha.
Vou manter essa OP a Pérez. E agora eu vou dar um tiro numa... Esse agente azulão. Sei. Ok. Então, no final das contas, ele saiu com mais de 100 dólares. Depositamos 100 de chorinho. Os primeiros 100 foi pra batalha. Ele saiu com mais de 100 dólares. Mano, essa Blue Laminate, existe um mundo de vim muito fera os adesivos. Pegamos um agente de CT, vamos pegar um agente de TR também. Paulo, eu te amo, cara. Estava precisando muito. Tamo junto, Murilão. Tá lá, parabéns, meu querido. M4A4. Saiu com inventário assim, show, pô. Paulão, peguei uma Blue Laminate ontem no Insane e ela veio com R$200 em adesivos. Aí, tá vendo? A Blue Laminate pode ser uma boa escolha. É o bem demais, irmão. Aí você vai aceitando aí as skins que forem chegando. Aí você já tá aceitando, boa. Aí a Desert. Olha, a Desert veio com 2 Vini e 1 Simple. Caralho, essa Desert deve ter vindo bonitona, mano. E não é baratinho esses adesivos, não. Testado em campo, deixa só eu ver dentro do jogo rapidinho. Ó! Um craft de respeito, mano. Olha! Eu acho que esse craft é recente, porque os dois Vini não estão muito junto um do outro. Eu acho que já foi usando a nova ferramenta de colar adesivo. É porque se você tiver um adesivo sem trade lock e colar o adesivo sem trade lock em uma skin sem trade lock, você consegue enviar ela. Tem gente aí falando no chat que não é recente por causa do tempo do trade lock. Mas se o adesivo estiver sem trade lock, a skin continua sem trade lock. Ganhamos pra ele cerca de R$535 mais o azulão. O azulão vale quanto? Quanto tu vales, azulão? R$44 mais... 535, 580. Ganhamos pra ele $117 com um chorinho de 100. 100 dólares. E agora vamos ver aqui na conta do La Sombra quanto que deu no final das contas. Só falta chegar então a do Alberetas e o agente. Vamos lá, vamos fazer a mesma coisa, só que aqui na conta do La Sombra X. Select items: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. A USP foi a skin de hoje mais recente que veio pra ele. Então foi 1.168 aqui. O Operator do FBI custa R$27. E a do Alberetas custa R$10. Mais 1.194. 1.231. Quanto que a gente profitou na conta do outro menino? 540, um negócio assim, né? Ganhamos 1.771 pros dois. Só que um saiu com 1.000, lá vai pedrada. O outro saiu com 500, lá vai pedrada. Esse foi o conteúdinho de batalha. Só que sem nada ninguém sairá. Então o que perdeu, saiu ganhando também. E no final das contas, os dois saíram felizes. CSGO.net, cupom CALVO, 35% de bônus no seu depósito.